Mas o idiota tá indo pro outro lado. Por que você tá indo pra lá? Gente, tô louco. Tiozinho tudo louco. Agora vou fazer mais um evento de amigo aqui. Esse evento de amigo, ele ficou perdido aqui na minha... nos meus vídeos que eu vou editar. Eu tinha esquecido completamente dele. Quando eu fui excluir os vídeos que já estavam enchendo o PS4, eu achei esse amigo aqui que estava não terminado, que eu só comecei ele, mas não terminei. Ele aparece lá no capítulo 2, no começo do capítulo 2 também, então faz bastante tempo que ele tá jogado aqui. Eles são mais profundos que os esgotos de Kamurocho, ainda mais brilhantes que uma fogueira pegando fogo. Quem é você, afinal? Eu sou Yagami. Posso te ajudar com alguma coisa? Depende. Deixa eu me apresentar primeiro. Eu sou Morio Onodera. Morio Onodera. Vou te dizer, parceiro, você passa algum tempo por baixo dos canos como eu, você passa por algumas merdas bem esquisitas, lidando com as situações que acabam... dealing such odds, lidando com as situações, com... ai, com coisa, com circunstâncias, que acaba fazendo... que é o que eu faço pra viver. Tem alguma coisa digna que vale a pena dar uma olhada aí? Que tal um talismã que aumenta a sua sorte no cassino? Isso só pra começar. É interessante. Por que alguém queria criar algo como assim? Parece nada a ver. Eu entendo. Então, qual que é o seu preço? Eu não tô atrás de dinheiro algum. O que você tá dizendo? Como você consegue viver aqui embaixo, então? É aí que você se engana. Eu escolhi esse estilo de vida porque eu não quero... não quero ficar preso para a sujeira que tem no mundo super de cima. Eles podem chamar de Amit, incrível, poderoso, alguma coisa assim, moeda... poderosa moeda, mas eu digo que a... ah, eles chamam de... poderosa moeda seria o dinheiro, no caso. Mas eu chamo isso da... Ruth. Semente do mal, ou raiz do mal. O que eu valorizo agora é a experiência. Entendi. Então eu converso com as pessoas sobre as suas experiências de vidas e dou a eles algo baseado no que eles dizem. Seus olhos me dizem que você passou por muito na sua jovem vida. E eu aposto que você tem histórias incríveis para contar. As vendas... o produto de Onodera. Pague com SP para ter os produtos de Onodera. Ah, SP? Ah, só porque você quer pagar com SP, né, filho? Localizado nos esgotos... Where is, eu acho que é produto, não tenho certeza. Deixa eu estar confirmado aqui. Permite você trocar SP por itens. É armazém. As maravilhas disponíveis que você tem por um preço incríveis, como um livro de skill ou itens que vão te ajudar durante os minigames. Lembre-se, você pode fazer com mais SP que apenas comprar suas skills.
Esses livros de skill que ele vende aqui podem ser todos encontrados no mundo do jogo. Não precisa comprar dele não. Ele cobra muito caro por isso, mas dá pra encontrar no jogo. São perdíveis. Se você não pegar no jogo, você é obrigado a comprar dele depois. Que tal? Quer dar uma sentada? Sim, eu posso fazer isso. Perfeito. Isso aqui é o que tem. Pra esse amigo aqui, ó, nós temos que dar pra ele SP, então é complicado gastar muito SP. Agora é melhor fazer isso quando tiver na. Depois de terminar o jogo, já estiver fazendo a segunda jogada de New Game Mais pra completar tudo dele. Eu já peguei, comprei um item dele que foi obrigatório pra fazer um side case, se não me engano, não, foi outro evento de amigo. Já comprei o item dele, então é só comprar mais uns itens dele agora aqui. Comprar alguns 4, vai. Agora eu vou comprar mais. Yamami-san. Ó, já tenho. Vou comprar esse aqui. Então vou te dar um pequeno bônus dessa vez. Tenho certeza que fazendo mais tarde vai ser útil pra você. Então espero que seja da próxima vez. Ah, já acabou. Já completou o evento amigo. Isso é bem simples. Mas vai SP. SP é muito útil no começo do jogo, que é quando ele aparece. Então deixei pra ele fazer depois e acabei me esquecendo dele. Mas eu vou voltar pra terminar os itens que ele tem pra vender só depois. Vamos ver se apareceu alguma coisa nova aqui. Yamami-san. Ah, apareceu mais coisas já. Ó, Suzuran. Isso aqui é a arte, ó. Acho que vou colocar no apartamento. Isso aqui é para o peça do drone. Peça do drone. Quer dizer, aqui na verdade é planos, né? Blueprint seria no caso seria, os planos, seriam desenhos, as plantas. Não estou lembrando a palavra agora. Aqui um livro para ajudar no Shoji. Essa aqui é uma técnica secreta que não, você pode encontrar ou comprar dele. Mas elas são perdíveis. Se você não conseguir encontrar no jogo, você é obrigado a comprar dele para completar as skills de Yagami. É só isso desse amigo. Vou encerrando por aqui. Se inscreve no canal, deixa um like, um comentário. Não esquece de tocar no sininho para receber os próximos vídeos. Valeu!